zona tem sempre muita fome. Vem sempre ao bar, come no barzinho, graça a misto. Com queijo. Não. Graça a misto com queijo. Queijo é confiável. Queijo é confiável. E um leite do calo. E agora um cafezinho. Para acabar assim o dia. Mentira. Que não, vamos ter mais 3 horas de matemática. Mas pronto, é a vida do estudante. E como vos tinha dito e prometido, isto vai ser assim. Até à próxima, pessoal. Fiquem bem. Daqui eu vou aplicar para desligar. Muito bem a chegar a casa, meninos. Mais um dia de escola. E pronto. Está aqui. Está frio. E morar ao pé do caso, ao pé do mar. Mas no fundo do grande. Estou chegando a casa, hoje nos dá mais o resto. Fico para a próxima e que eu vou aplicar para despedir-se. Até à próxima e um abraço. Não se esqueçam de deixar o like e o favorito. Pronto, foi assim, para testar a máquina e ver como é que é a qualidade dela mesmo.